No pior, eu de crush. Ah, rapaziada, tem coisa de crush. Lore, uau, lore. No pior, eu não vou aí. Crush. Aí, nesse papai, me fia, eu vou pagar. Coelho, meu pai. Esse é o papai, meu pai. Não me liga, é coelho, meu pai. Aí, nesse papai, eu nem camo, não anda. E eu tô. Hey, 포기 타이브는 게 참 충분하게라도